Ó. Eita. Cavaram bem muito, viu? Olha aqui. Olha aqui, meu filho, como é vaso no interior, né? Ó, os Milho alagado. tudo alagado. Olha o barulho. Isso aqui é uma poeira que fizeram. Ah, Se não tivesse feito essa bueira, no interior, né? isso aqui já tava tudo alagado. Tudo. Mas como fez isso aqui, ó. Aí a água vai ecoando e desce pro rio. Porque aqui ele ficava Foi bom, viu? Foi uma coisa boa que fizeram. de água que passa ali. Ó.